Vamos lá! Vamos lá! Mais devagar. Bem lento agora. Opa!
isso aí, carpeado! Opa! Podemos ir? Gostaria de conhecer esse elfo misterioso logo. Eu me pergunto se vocês dois vão se dar bem. Não é como se eu quisesse levar ele pra cama. Só preciso perguntar sobre a Ciri. Vamos! Kivela Glam. É a caçada selvagem. O quê? Cavaleiros fantasmas? Isso significa... Eu achei que eles não existissem. Olha bem para o inexistente, então. Eles têm um navegador com eles. Um o quê? Você consegue nos teletransportar para o outro lado? Eu preferiria nos teletransportar para casa. Realmente deseja segui-los? Teletransporte, rápido. Não sei se gosto disso. Agora.
tempo vai me fazer esperar. Chegue mais perto.
Queira. Queira.
menos um sinal ou bombas, qualquer coisa. Fique calma, são só ratos. Melasqueia! Ah! Melasqueia! Extermine-os! Eu te imploro! Extermine! Ah! Geralt! Sabes quantas doenças eles transmitem? Então? Extermine-os! Eu te imploro! Nojento! Você tem tanto medo assim de ratos? Podia ter aniquilado eles com um feitiço. Tudo bem, não vou falar nada. Então, o que aconteceu com você? Tem algo aqui. Algo que distorce a teletransportação. Não faço ideia de como conseguiram chegar do outro lado sem problemas. A magia de teletransportação da Caçada Selvagem é diferente. Eles têm magos treinados especialmente para isso. Chamam de navegadores. Eles podem ter 3 timoneiros e um papagaio, na minha opinião. Não vou arriscar aquilo de novo. Vamos. A Caçada Selvagem está muito na nossa frente, mas ainda temos uma chance. Enlouqueceste completamente? Temos que sair daqui imediatamente. Tenho que saber o que a Caçada Selvagem está fazendo aqui. Mas viemos aqui para encontrar o Mago Elfo, não para lutar contra a Caçada. Se eles chegarem nele primeiro, não teremos a chance de falar com ele. Além disso... Continue. Termine. Espere. Você tem algum interesse especial na Caçada? Se trata da Ciri? Tem algo que não me contou, não há? Venha comigo e talvez eu te conte. Você é sempre assim? Começo a sentir pena de Triss e Yen. Muito bem, vamos. Kivela Glam.
Arena Lumedy. Maevet, Larena, Luned. É ele! Aquele é o elfo! Arvegtivaglaedif. O que foi aquilo? Uma ilusão? Não. Uma projeção morfológica. Uma projeção o quê? Uma espécie de caixa postal para magos. Muito mais seguro do que uma carta comum, que qualquer um pode interceptar a caminho de seu destinatário. A mensagem com certeza era para Ciri, filha da Gaivota, herdeira de Lara Dorren. Certamente. É o título que os elfos dariam a Ciri. Mas o que era a parte sobre o sinal na espada dela, um enigma? É, mas não é difícil. Não se você souber que Ciri nomeou sua espada como Zirael, Andorinha. Ora, vamos. Quem além de você saberia isso? Talvez esse fosse o motivo. Seu mago elfo protegeu a passagem, escondeu, para que somente a Ciri pudesse encontrá-la. Ele falhou em prever que alguém como você poderia aparecer. Porém, eu acho que ele esperava alguns convidados indesejados. Fez alguns preparativos. Vamos esperar que a caçada selvagem tenha encontrado alguns obstáculos. Ora, então vamos. Achas que seguir as andorinhas será suficiente? Veremos. Um velho porto élfico? Deve ter sido como eles chegaram aqui, pelo mar. Eu imagino há quanto tempo foi isso. Cuidado. Esse vapor amarelo oleoso é tóxico. Eu jamais precisaria das tuas instruções. Reconheci o cogumelo pupino imediatamente. Vesemir me disse que logo depois que aprendeu a usar o sinal Ignis, ele tentou usar nesses cogumelos. Ideia terrível. O que aconteceu? Bem, ele sobreviveu. E ferimentos se curam terrivelmente rápido em bruxos jovens. Vamos. Morra!
Um velho porto élfico. Deve ter sido como eles chegaram aqui, pelo mar. Eu imagino há quanto tempo foi isso. Cuidado, esse vapor amarelo oleoso é tóxico. Eu jamais precisaria das tuas instruções. Reconheci o cogumelo vulpino imediatamente. Vesemir me disse que logo depois que aprendeu a usar o sinal Igni, ele tentou usar nesses cogumelos. Ideia terrível. O que aconteceu? Bem, ele sobreviveu. E ferimentos se curam terrivelmente rápido em bruxos jovens. Vamos.
Um velho porto élfico? Deve ter sido como eles chegaram aqui, pelo mar. Eu imagino há quanto tempo foi isso. Cuidado. Esse vapor amarelo oleoso é tóxico. Eu jamais precisaria das tuas instruções. Eu conheci o cogumelo vulpino imediatamente. Vesemir me disse que logo depois que aprendeu a usar o sinal Ikni, ele tentou usar esses cogumelos. Ideia terrível. O que aconteceu? Ah, bem, ele sobreviveu. E ficou terrivelmente rápido em bruxo jovem. Vamos. Um velho porto élfico? Deve ter sido como eles chegaram aqui, pelo mar. Eu imagino há quanto tempo foi isso. Cuidado. Esse vapor amarelo oleoso é tóxico. Eu jamais precisaria das minhas instruções. Eu conheci o cogumelo vulpino imediatamente. Você me disse que logo depois... Ideia terrível. Bem, ele sobreviveu. E ferimentos se curam terrivelmente Um velho porto élfico? Deve ter sido como eles chegaram aqui, pelo mar. Eu imagino há quanto tempo foi isso. Cuidado. Esse vapor amarelo oleoso é tóxico.
Eu jamais precisaria. Como estava a água? Refrescante. Não sabe o que está perdendo. Um velho porto élfico? Deve ter sido como eles chegaram aqui, pelo mar. Eu imagino há quanto tempo foi isso. Cuidado, esse vapor amarelo oleoso é tóxico. Eu jamais precisaria das tuas instruções. Reconheci o cogumelo vulpino imediatamente. Vesemir me disse que logo depois que aprendeu a usar o sinal Igni, ele tentou usar nesses cogumelos. Ideia terrível. O que aconteceu? Bem, ele sobreviveu. E ferimentos se curam terrivelmente rápido em bruxos jovens. Vamos.
Um velho porto élfico. Deve ter sido como eles chegaram aqui, pelo mar. Eu imagino há quanto tempo foi isso. Cuidado, esse vapor amarelo oleoso é tóxico. Eu jamais precisaria das tuas instruções. Reconheci o cogumelo pupino imediatamente. Esse homem disse que ele tentou usar nesses cogumelos. Ideia terrível. O que aconteceu? Bem, ele sobreviveu. E ferimentos se curam terrivelmente rápido e refrescante. Não sabe o que está perdendo. Thank you.